estilo de música, um estilo totalmente original. Pra quem gosta de rap, rock, hip hop, jazz e mais alguns ritmos brasileiros, agora imagina tudo isso misturado no mesmo lugar. São 21 anos de carreira, são 6 discos, diretamente do Uruguai, de Montevidéu, com vocês, Abuela Coca!
Não transfiro um fraile morto. E me espera vida pensando em como chegar ao puerto. Me vive uma amiga que se chama Maria, que conoce o secreto que destina a sangria. Porque quiere querer e não puede poder. Parece que tem um problema de nuevo com esse maldito papel que tu se legal. Es que el mundo va girando al revés y te sacude la cabeza.